Fala pessoal, André aqui, beleza? E mais um vídeo da saga Esforço Mínimo, Lucros Máximos, cara. Ou não sei como colocar o nome dessa série, até talvez eu vou colocar David Jones o nome dessa série. Mas vamos lá, cara, eu vou mostrar pra vocês aqui quais foram os jogos, né, que vão ser premiados como os jogos do ano no The Game Awards, né? Que é, na verdade, uma premiação que sempre premia os jogos que gastam mais grana com marketing, né? Então, vamos dar uma olhada nos indicadores desse ano e eu vou dar aqui o meu comentário ácido e sem conhecimento técnico nenhum, porque eu não joguei 90% desses jogos, tá? Então vamos começar aqui a análise de jogo do ano. Já começou aqui com a casca grossa, tá? Que nós temos aqui diversos jogos ruins, né? Nós temos aqui a Plague Tale Requiem, que é um jogo completamente idiota, com história idiota, personagens idiotas e com temática stealth, que são o tipo de jogo que eu mais odeio na história do planeta Terra. Na verdade, eu não sei se o jogo é ruim, mas qualquer jogo que precisa jogar stealth, eu não consigo jogar. Eu não tenho capacidade cognitiva, não tenho paciência, eu não consigo jogar. Eu acho que eu fiquei traumatizado uma vez que um amigo meu foi lá na minha casa, levou o PlayStation dele e ele levou o tal do Metal Gear Solid, cara. E a gente ficou andando dentro de uma caixa durante 8 horas a fio. Eu acho que aquilo me machucou um pouco por dentro, machucou minha placa uterina, né? Então, Plague Tale não ganha, nem que Jesus Cristo reencarne, apareça na terra e fale que esse jogo aqui é o melhor jogo do ano, né? O jogo do gato, que tá aqui porque todo mundo gosta de gato, mas isso aqui não tem chance nenhuma de ganhar. E Xenoblade Chronicles 3, que é um jogo que eu joguei as duas versões que tem pra Nintendo Switch, menos o primeiro, na verdade, joguei o 2 e o Torna, né? Mas, cara, é um jogo pra otaku que toma leite de soja, tá ligado? Eu adoro, eu acho muito legal as batalhas, mas é um jogo nicho do nicho do nicho que tá aqui pra agradar a comunidade lá do Japão, sacou? Sabe aquela galera que compra milhões e milhões de jogos todos os anos? A gente precisa colocar um jogo aqui pra agradar essa galera aí, que senão dá ruim, né? Então, a gente tem aqui os jogos de verdade, né? Os únicos 3 jogos de verdade que foram lançados esse ano, né? O Forbidden West não joguei, não tive coragem e nem dinheiro para comprar o PlayStation 5 para jogar o Forbidden West. Vou jogar quando ele vier na versão final para PC, né? Creio que o jogo do ano vai ficar entre Elden Ring e God of War Ragnarok, tá? Apesar de não ter jogado nenhum desses jogos, eu vi dezenas e dezenas de horas da galera jogando Elden Ring e posso dizer para vocês que, pelo menos pelo fenômeno que foi do lançamento do Elden Ring, eu vejo que ele vai ser o jogo do ano. Se qualquer um dos dois que ganhar, a DLC do God of War ou o Elden Ring, eu acho que vai ser, são jogos bons. Mas o Elden Ring, pra mim, é um jogo Souls-like. Eu não gosto, eu não jogo Souls-like, mas eu admito que foi um lançamento extraordinário e que deu aí centenas de horas de diversão pra todo mundo que comprou esse game, né? Então, eu acho que o Elden Ring, pra mim, na minha opinião, deveria ser o jogo aqui que ganhasse, que vai ganhar essa categoria. Se qualquer um dos dois ganhar, acho que vai agradar a galera. A Sony geralmente paga mais banner nos sites, então ela deve ter mais marketing, ela deve ter agradado mais a galera que gosta de leite de soja, né? Então vamos ver para a próxima categoria. Melhor direção de jogos, que, sei lá, para mim, sei lá, o jogo que tem a melhor história. Creio que Elden Ring não deve ficar aqui, porque a história do jogo é tipo um quebra-cabeça que tu mesmo vai montando na tua cabeça e depois tem que ler 500 páginas de lore num site na Deep Web pra te aprender qual que é a história do jogo. Forbidden West, o Horizon Zero Dawn, o primeiro jogo da série, eu gostei muito da história, né? Gostei bastante mesmo, achei um universo envolvente, uma história envolvente, mas não conheço nenhuma da história dos dois. Immortality, não faço nem ideia o que seja, e o jogo do gato, que, pelo amor de Jesus Cristo, nosso Senhor, né? Tá aqui realmente pra agradar, talvez, uma inteligência artificial que controla hoje o universo dos jogos, porque não tem lógica nenhuma esse jogo estar aqui entre o melhor direção. Podia estar em lugar nenhum, na verdade, esse jogo aqui, né, cara? Bota qualquer outro jogo aqui. Vamos colocar aqui, então, que vai ganhar. Eu creio que vai ganhar direção aqui, vai ganhar o tudo que tem o Thor Ragnarok, vai ganhar o Thor Ragnarok, o God of War Ragnarok. Tudo que tem o God of War Ragnarok vai ganhar. Tudo, tudo. Não importa. Não importa quem tá competindo, tá? Se botasse Jesus Cristo, Dalai Lama, não importa. God of War iria ganhar, tá? Por quê? Porque sim, tá? Melhor narrativa, esse jogo aqui eu não vou nem mais comentar sobre ele, né? Qualquer um dos jogos aqui que ganhar de melhor narrativa é melhor história? Melhor história? Elden Ring, eu acho que não vai ganhar. Vai ganhar Thor. O Thor não, né? God of War Ragnarok. Bota Ragnarok, eu acho que é Thor Ragnarok.
Vai ganhar o God of War. Espero que dê oportunidade para outros jogos aqui, mas vai ganhar o Ragnarok igual. Melhor direção de arte. Aqui a... BRQS Edu deve bugar. Quando chega nessa parte aqui, ele deve... Oh, meu Deus, mas aqui a direção de arte era melhor, aqui era melhor. Cara, o jogo do gato não ganha, pelo amor de Deus, né, cara? Por quê? Por que que tá aqui? Vamos ser bem franco. Por que que tá aqui, cara? Tá aqui porque tinha que ter, ser 5 jogos. 1, 2, 3, 4. Tá aqui porque tinha que ter 5. Se tivesse ter 4, ele não tava, né? Então, vamos esquecer o jogo do gato aqui. Scorn, que eu achei que ia ser um Doom. Muito louco, mas na verdade é um joguinho de puzzle, um joguinho de quebra-cabeça. E sei lá, foi o, sei lá, pra mim foi a decepção do ano, né? Mas talvez pra você ter sido a melhor coisa que já existiu desde a volta de Jesus Cristo, nosso Senhor, né? Então vamos ver aqui, vai ser a melhor direção de arte. Não creio que ganhe Elden Ring, apesar de ser um universo, parece legal, mas eu acho que geralmente o que ganha a melhor direção de arte é os jogos que tem a saturação maior. Então vai ficar entre Horizon Forbidden West e o Thor Ragnarok. Eu vou continuar chamando de Thor Ragnarok. O Thor Ragnarok aqui vai ficar entre um desses dois. O jogo que for mais coloridinho vai ganhar. Então talvez seja uma briga bem grande aqui, tá? Best Score and Music. É a melhor música. Não faço nem ideia da música de nenhum desses jogos, porque eu não olhei nada de nenhum. Então vou pular aqui, né? Todos têm música, sim, então tá. Best Audio Design. Melhor design de áudio. Então deve ser se as armas são realistas o suficiente, se as espadadas e as bolas de fogo são realistas ou envolventes o suficiente. Cara, não sei. Geralmente esses jogos aqui, geralmente esses designs de áudio ganham a parada que teve um esquema mais técnico. Por exemplo, Gran Turismo. Por incrível que pareça, eu acho que ele é um bom votado para isso. Eu lembro lá atrás, no Gran Turismo, quando lançou ele, o primeiro Gran Turismo, o pessoal falou assim, cara, o pessoal foi lá e gravou o som dos carros acelerando e não sei o quê. Isso deu muito peso, né? Pô, o barulho dos carros é real, apesar de que saía num PlayStation 1 com uma limitação de áudio gigantesca. Mas, igual, né? Então, aqui é difícil, né, cara? Aqui é realmente difícil. Quais os sons que foram mais legais dos jogos? Como eu não joguei nenhum, eu vou fazer que nem aquela mina do que foi chamada pra opinar no Oscar, na Rede Globo lá. É, não vi e prefiro não opinar. Então, não vi e prefiro não opinar. Best Performance, cara. Forbidden West. Ah, aqui a mina que dubla Eloy, né? A mina que dubla Eloy. A mina que dubla aquele jogo que é irrelevante. O Thor Ragnarok tá aqui. Ele até parece com o Thor, né, meu? E Immortality, não faço nem ideia que jogo que seja esse. E o Sugiro que me mame aqui. Do Ragnarok também, deve ser o bichinho aquele, o bonequinho que segue o Tucrato, Kratos lá, né? Então vai ganhar, sabe quem vai ganhar, né? O cara que fala, boy, read it, boy. Lembra que na premiação do ano passado ele falou assim, leia, garoto. Ele fala pro gurizinho, read it, boy. E a galera, meu Deus, a galera se cagou no palco. Tinha que dar a fralda Pampers pra galera que tava olhando lá. Então vai ganhar o Thor Ragnarok aqui. Games de impacto. Novelinha, esse Dusk Falls eu sei que é uma novelinha interativa pra menininhas de 14 anos. Não conheço nenhum dos outros jogos, eu sei que esse aqui é uma novelinha feita no PowerPoint. Isso eu sei porque ele veio no Game Pass e eu olhei o trailer, né? É uma novelinha feita no PowerPoint. Nenhum desses outros jogos aqui me interessa, então eu vou preferir não opinar, né? Best Ongoing, né? É o prêmio dado para o desenvolvimento de jogos que estão... que tá ainda aí, que tá na parada aí. Jogo velho que o pessoal joga pra caralho ainda. Apex Legends é um jogo que eu tô jogando, né? É um jogo que eu tô jogando, é um jogo que eu gosto muito. Destiny 2, que... Eu perdi o meu Destiny 2, porque depois que saíram da... Tá ligado? Tipo assim, o Destiny 2 eu paguei aquela versão de R$300. Aí ele saiu da Steam, né? E ficou na Battle.net, dele saiu da Battle.net e foi pra não sei aonde. A minha aqui sumiu. O meu jogo sumiu. Não consegui recuperar ele, meu jogo sumiu. Então Destiny eu não dou nem que Jesus Cristo tivesse aqui do meu lado e falasse, André, volta nesse aqui, que vai acabar a fome do mundo se tu votar no Destiny 2. Eu não votaria no Destiny 2. Final Fantasy alguma coisa aqui, eu não sei ler número romano, então deve ser Final Fantasy 47. Fortnite, que pelo amor de Jesus Cristo, nem o Ninja não aguenta mais jogar Fortnite. E o Genshin Impact, que é pra aquela galera que gosta de fazer early access sexual, né? Então tem um apelo grande pra essa galera. Eu votaria aqui, desses jogos, eu votaria no Apex Legends.
Eu votaria no Apex Legends, mas vai ganhar o jogo que gera mais renda na comunidade, que provavelmente deve ser o Fortnite ou o Genshin Impact. Não sei qual que a otakagem gosta mais aí. O melhor jogo indie, eu joguei um pouco de Cult of the Lamb. Joguei o Stray também, apesar de eu estar criticando o jogo, joguei não tudo, porque 8 horas é muito tempo para votar num jogo de gatinho, né? Então vai ganhar um desses jogos, torço para que ganhe Cult of the Lamb, porque no Cult of the Lamb dá para te fazer os seguidores do teu culto comerem o próprio cocô. Então não preciso falar mais nada, né, cara? A mim, né? Tô dentro. Os outros jogos aqui, Sifu, jogo merda, Tunic, cópia de Zelda do Super Nintendo, e Neon White, não faço nem ideia que jogo seja, mas deve ser algum jogo de otakagem, né, otakagem sojada. Best Mobile Game, caraca, tipo, o Diablo sei que não ganha isso aqui, nem né, por nada, né, por nada ganha isso aqui. Genshin Impact tá aqui também, cara, participa de várias categorias. Marvel Snap deve ser um joguinho de carta, Tower of Fantasy, ou tem uma gostosa na frente? Vou votar na gostosa. Bom, eu sei que o Apex Legends Mobile tá fazendo bastante sucesso, mas talvez porque eu esteja na bolha do Apex Legends também, né? Talvez é porque eu esteja na bolha do Apex, né? Vou voltar nessa gostosa aqui desse jogo que eu não faço nem ideia o que que é, tá? Mas deve ser um joguinho pay-to-win de cartinha, né? Vamos lá, Best Community Support, os mesmos jogos de novo, irmão? Os mesmos, vou pular porque é categoria repetida. Vou pular que eu não tô nem aí. Innovation e Accessibility. O jogo do PowerPoint, né? O jogo do PowerPoint, aqui o Dusk Falls. Cara, o God of War, o Thor Ragnarok aqui. O The Last... Cara, eu sei que os jogos da Sony, né? Eu lembro que eu li um vídeo só falando sobre a acessibilidade do The Last of Us Part 2. E eu fiquei 20 e poucos minutos olhando um vídeo falando somente sobre acessibilidade no The Last of Us Part 2. E eu achei muito legal, cara. Eu achei muito legal dá oportunidade para pessoas que têm algum tipo de limitação física e tal ali, né, e precisa de um controle diferenciado, jogar o jogo e conseguir se divertir jogando o jogo. Então, provavelmente os jogos da Sony aqui devem ganhar, né? Eu não sei esses outros jogos, né, cara? Return of the Monkey Island, clica no bagulho e aperta bolinha. Não sei se isso... Não sei também, né, cara? Talvez eu esteja... sendo aqui até um pouco preconceituoso em relação a isso. Mas The Quarry, joguinho de vídeo, joguinho de Netflix. Tem o Return of the Monkey. Cara, vai ganhar um dos dois jogos da Sony, com certeza. E eu voto até no The Last of Us, apesar de não ter jogado, mas porque eu vi a questão da acessibilidade no The Last of Us Part 2 e gostei bastante do que eu vi lá, tá? Best VR Experience, vou pular porque VR é coisa de fracassado. Toma essa, Daniel. VR é coisa que não vai... Os próximos 10, 20 anos, nós não vamos estar jogando jogos VR. É muito caro, dá vontade de se cagar nas calças quando tu joga, dá vontade de vomitar, dá tonteira, deixa... E ninguém gosta. Ninguém gosta, tá ligado? Ninguém gosta. Mas tá aqui pra cumprir tabela, né? Então, VR, joga todos no lixo e não tô nem aí. Melhor jogo de ação, Bayonetta 3, né? A gostosa quase pelada. Call of Duty, que é um jogo que tá banido na minha vida. Neon White, eu me interessei até nesse Neon White, ele apareceu em várias categorias, deve ser bom pra cacete. Sifu ou Tartarugas Ninjas Shredder's Revenge. Cara, vai ganhar Bayonetta ou Call of Duty, né? O peso desses jogos aqui. Eu acho que a Nintendo talvez leva. Eu acho que a Nintendo... Eu não sei. Call of Duty é jogo de ação, irmão. Não, é jogo de ação, né? É jogo de ação. Mas... Eu não sei, eu acho que Bayonetta leva, porque a Nintendo sempre ganha alguma coisa da otakagem aí. Melhor jogo de ação aventura, vai ganhar o Thor Ragnarok, não... Porra, cara, botaram a Plague Tale aqui de novo, cara, jogo de ação. O jogo de ação onde fica 6 minutos até numa caixa esperando o momento certo pra te atravessar lá um mar de rato. Pelo amor de Jesus Cristo, nosso Senhor, né? Vamos respeitar. Eu respeito vocês, você me respeita e todo mundo se respeita, né? Vai ganhar o Thor Ragnarok aqui ou a Eloy aqui, né? Vai ganhar um dos dois. Thor vende mais. Thor Ragnarok vende mais. E o pessoal gosta mais de homens barbudos e carecas. Vai por mim que eu sei. Né? Então vai ganhar o God of War Thor Ragnarok. Melhor jogo de RPG. Live Alive, que é um jogo que eu queria muito jogar. Mas, pô, a Nintendo cobra 300 conto num joguinho de Super Nintendo. Fica complicado pra mim, né? Me complica, Nintendo. Vou jogar no emulador. Elden Ring, Pokémon Arceus, Pokémon não deve ganhar não, peraí, volta lá. Triangle Strategy, jogo de otakagem, nossa, é tudo otakagem aqui, cara, é Elden Ring, né? Se Elden Ring não ganhar aqui, pode pegar a CD Game Awards aqui e demitir todos os funcionários, botar fogo na empresa e sair, né?
Se Elden Ring não ganhar aqui, fecha a empresa, né? Melhor jogo de luta. Não sei que jogo que é. JoJo's é jogo de otakagem que gosta de leite de soja. The King of Fighters 15, mas com personagens do Smash Bros, sei lá. Sifu e Multiversus vai ganhar. Fez bastante sucesso esse jogo. E é uma cópia de Super Smash Bros, né? Meio que não tem muito como errar. Mas é estranho, né? Tu ver o Batman lutando contra o Salsicha é um pouco estranho, né? Tu ver o Super-Homem lutando contra o fim do, daquele jogo, daquele desenho, né, cara? É complicado, mas tanto faz pra mim qual que vai ganhar. Best Family Game, cara. Nintendo. Tudo, quase tudo da Nintendo, né, cara? Aqui é difícil, é difícil até de falar qual que vai ganhar, mas o Nintendo Switch Sports pra jogo de família me parece mais interessante do que os outros, né? Mas qualquer um que ganhar aqui, a Nintendo vai levar alguma coisa. O Star Wars eu sei que teve bastante apelo e foi um jogo realmente muito bom, né? Mas eu não acharia nada estranho não do peso da Ubisoft, que deve ter mandado aqui pra todo mundo. E o Kirby aqui, talvez um desses... Cara, qualquer um que ganhar aqui, eu acho que são jogos extremamente divertidos aqui pra família da otakagem, né? Best Sim Strategy Game. Eu só joguei aqui o Total War Warhammer 3 e o Mario Rabbids. A minha filha tá jogando agora o primeiro, né, no Nintendo Switch. Esses outros jogos eu não joguei. O Dune Spice Wars eu queria ter jogado, mas tô esperando a promoção de 70% na Summer Sale. Então eu gostaria muito que ganhasse o Total War Warhammer 3. Mas é jogo nicho do nicho, apesar de ser um dos top 10 jogos mais jogados na Steam desde que lançou, talvez o Mario Rabbids aqui ganhe, né, cara? Mas torço pro Total War aqui, tá? Vamos ver aqui as próximas categorias. Best Sport Racing Game, Fórmula 1, tanto faz, FIFA, mesmo jogo, só muda a cor da grama. NBA feminino? NBA 2023. Ok, NBA. E o Gran Turismo 7 e o Oli World. Esse Oli World eu queria, cara, mas tá muito caro esse jogo, velho. Um joguinho indie de andar de skate, que parece ultra divertido. Mas, poxa, cara, tá muito caro esse game. Vai ganhar, tomara que ganhe o Oli World pra... Ah, essas franquias aqui super monetizadas e pay to win pra cacete. Tomara que ganhe o Oli World aqui, tá? Best Multiplayer Game, cara. Overwatch. Overwatch tá aqui de piada... Piada da semana, né? Piada do ano, né? Overwatch 2. Overwatch, cara, meu Deus, cara. Meu Deus, cara. Ah, por que Overwatch? Best Multiplayer, cara. A gente sabe que é a premiação que é melhor Call of Duty, né? A gente sabe qual que é o jogo que vai ganhar aqui. Não preciso nem opinar. Vai ganhar o Call of Duty aqui e já era, né? O melhor criador de conteúdo do ano, cara. Pessoa que eu não conheço. O Ludwig eu conheço. Eu lembro que eu li bastante coisa dele quando ele saiu da Twitch e foi pro YouTube. Nibelion. Não faço nem ideia quem seja. Nobru. Não faço nem ideia quem seja. O Cutie Cinderella. Ah. Se eu for pra votar, vou votar na mulher, né? Vou votar na mulher. Não, mas não me importa. Best, melhor indie de lançamento, né? O indie que foi lançado do ano. Neon White, vou ter que olhar o que é esse jogo, cara. Norco, nunca ouvi falar. Stray não ganha. Tunic não ganha. Vampire Survival. Vampire Survival criou um novo gênero de jogos. Vampire Survival vale realmente bastante a pena, tá? Joguem esse game, é muito legal. O que mais tem aqui? Melhor adaptação. Caraca, velho, até isso eles estão premiando. Melhor adaptação. Cara, Arkane. Eu não preciso nem olhar os outros. Cara, o Cyberpunk Edgerunners, eu olhei... Cara, eu vou dar real pra vocês. Eu gostei mais do Cuphead Show, né? O Chicrinho e o Caneco. Eu gostei muito mais deles, desse desenho aqui, do que o Edgerunners. Vai por mim. Eu olhei com as minhas filhas. E como é um jogo que tem uma certa violência, que se bate na cabeça e derruba, não sei o quê, as minhas filhas deram bastante risada, tá? Eu gostei mais do desenho do Cuphead do que do Edgerunners, tá? Desculpa, galera, desculpa, tá? O Edgerunners me parece que se eles fizessem um episódio de uma hora e meia, um filme, seria muito mais legal.
Mas, não sei, eu particularmente não... Mas não importa, não importa Edgerunners, não importa. O quanto eu gostei de Edgerunners, não importa. O quanto eu gostei de Cuphead, não importa. O quanto... Uncharted, né? Obrigado. Não importa, tá? O Arcane não tem pra bater. Arcane, pra mim, entrou no top animação que eu joguei na minha vida inteira. É lindo o desenho, a história é maravilhosa, os personagens são ótimos. Mostra como tu fazer um personagem feminino forte sem o superpoder dela ser eu tenho uma... Então, mostra que conflitos de uma pessoa que tá gostando de uma pessoa do mesmo sexo de uma maneira bonita, de uma maneira inclusiva, de verdade, e não apenas pra cumprir algumas tabelas. Gostei muito do Arcane, a ação é maravilhosa, as batalhas são fantásticas. É tudo muito bom. Eu olhei já, acho que 3 vezes o Arcane. Eu olhei uma vez sozinho, olhei uma vez com a minha esposa. Cara, é muito bom. Arcane é o melhor, melhor desenho que eu já olhei. Indiferente de ter ou não League of Legends no nome, pra mim não importa. E eu que não jogo League of Legends, olhei, adorei, me apaixonei. Eu acho o melhor desenho, pra mim, o melhor desenho já feito na história é Arcane, que tirou o lugar de Akira. Né? Então, só pra vocês terem uma ideia, né? Pelo menos pra na minha humilde opinião. E você pode gostar o quanto você quiser, tem alguns personagens legais e cenas legais de ação no Cyberpunk Edgerunners. O nome é mais legal, mas a consistência do Arcane é muito mais sólida do que a consistência do Edgerunners, na minha humilde opinião, tá? O jogo que a galera mais quer jogar... Caraca, não tem lógica isso, cara. Most Anticipated Game é o jogo que a galera mais tá esperando. Final Fantasy XVI, beleza, ok. Hogwarts Legacy, não, ninguém tá esperando, irmão. Ninguém tá, uau, meu Deus, Hogwarts Legacy, ninguém tá. Resident Evil 4, vamos ser bem sinceros, vocês já jogaram Resident Evil 4, né? Quem são os imbecis que estão na expectativa pro Resident Evil 4, um jogo que já foi lançado e vai ser um remake? Ah, pra mim, os únicos jogos que tem lógica aqui são Starfield e o Legend of Zelda, The Tears of the Kingdom, nem sabia o subtítulo do novo Breath of the Wild aqui. Cara, pra mim faz lógica o Starfield e o Legend of Zelda, né? E talvez o Final Fantasy XVI, porque são jogos novos, né? A gente não sabe o que esperar desses jogos. Ontem eu olhei um vídeo de 7 minutos mostrando a batalha do Hogwarts Legacy e... não sei, cara, pelo menos eu não me pegou. Gosto de Harry Potter, li os livros, olhei os filmes no cinema... Mas esse jogo aqui, ele não me pegou. Pelo menos olhando o esquema das batalhas, ele não me pegou. E Resident Evil 4, o pessoal já jogou, né? Quem queria jogar, já jogou, né? Best Sports Game, eSports Gaming. Pay to Win. Tanto faz cada um. Tô brincando. Mas, cara, tanto faz qual for ganhar aqui, porque eu tô pouco me ferrando pra eSports. Tá, beleza, cara, começou a parada de esportes aqui, qual que é o gordo mais bonito, qual que é o time de otakagem mais legal, qual que é o melhor técnico de esportes. Como assim melhor técnico de esportes, irmão? É o cara que fala assim, mate mais! Eu nunca entendi o que um técnico de esportes faz. Alguém sabe o que um técnico de esportes faz? O cara fala assim, cara, se tu tivesse acertado aquele headshot, a gente tinha ganhado. Vai lá, mata mais, faz mais... Eu não consigo entender, então não vou falar de técnico de esportes, tá? O melhor evento de esportes tanto faz, né? Tanto faz, porque é tudo uma grande piada, tá? Então, cara, era isso, tá? Era isso, esse foi meu react aqui. Com muito sarcasmo e muita brincadeira. 90% do que eu falei aqui foi brincadeira. Eu acho que vocês todos aí de casa entenderam, tá? Mas deixa aí nos comentários quais foram as piores ou melhores categorias, quais os melhores e piores jogos, pra gente fingir que vai ler os comentários de vocês aí, tá? Um grande abraço a todos. Eu vou indo nessa. Valeu e...